an honor for me. I have such admiration for this woman, and I really now feel such big nostalgia that she's going to leave Stanford. So it's really an honor for me to be here celebrating with her, her 10 years of teaching, writing, and service to Stanford. And I'm really dying to hear about your work, your experience at Stanford, your plans. And I'm sure everybody here is really so happy to share with her. So please. Wonderful. Thank you so much. So my talk will be in Portuguese and in English sometimes, right? So I will switch from one to the other. And I have selected some images, photos to recall a kind of archive. So vamos ver como vou passar isto, não? Let's go. So, o que vou apresentar é uma experiência de pensamento que tem como foco pensar o Brasil fora do Brasil. Literalmente e fisicamente, pensar o Brasil em Stanford e aproveitar esse estar fora para pensar o Brasil no exterior de si mesmo, não como um estrangeiro pode vê-lo, mas como um brasileiro pode estranhá-lo, de modo a pensar aquilo que o diferencia e aquilo que no seu interior difere de si mesmo. Assim começava a minha primeira fala apresentada em Stanford, como Job Talk, em abril de 2008, so 10 years ago, e que se transformou depois no primeiro capítulo do meu livro Maranhão Manhattan, como mostrei. Então, é o primeiro capítulo deste livro, não é? Maranhão Manhattan. É publicado em 2009. Nesse texto, então, nesse primeiro capítulo, eu falava do Geza Errante, o personagem indígena pan-americano criado por Joaquim de Souza Andrade, escritor do Maranhão, que viveu 14 anos em Manhattan. É justamente para lá, ou perto de lá, que eu estou indo agora, não é? Como desenha-se na capa desse livro, o traçado da província, ou da pequena cidade para a cidade grande, ou do sul para o norte, num caminho de idas e vindas, pois o fato é que muitas vezes aquilo que a gente escreve transforma-se num destino destinado, num traçado sígnico a definir nossos contornos. Por isso também muito cuidado com o que se escreve. Falando então a partir e do deslocamento, esse texto sobre Souza Andrade e os ameríndios, de certo modo avançava e repetia o que eu tinha escrito em minha carta de apresentação, em 14 de novembro de 2007. Dear Dr. Hesina and members of the committee, it is with great honor that I accept your invitation to apply for the position of Professor of Brazilian Literature at the Department of Spanish and Portuguese at Stanford University. This letter, I'm selecting some passages, is a presentation from a personal point of view of a description of my intellectual journey from three different aspects. In all these aspects, there is the notion of displacement in which I attempt to position myself. The first one was São Paulo, going from São Paulo, University of São Paulo, to Vitória da Conquista in Bahia. So leaving as a great university, a big university, to a small one in the region known culturally and geographically as the Sertão. The second displacement was the possibility of coming from Vitória da Conquista to Stanford. Muito bem. Eu cheguei em Stanford no dia 25 de dezembro de 2008, acompanhada de Gabriel Arthur, que na época tinha 2 anos e meio, de Alice, que não pôde vir hoje, que está tendo aula, que tinha 15 anos, de minha mãe e de meu então companheiro. No dia 6 de janeiro, eu estava na sala de aula, no mesmo mês, portanto, em que Barack Obama tomava posse como presidente dos Estados Unidos da América. Essa questão acho que é importante porque a questão étnica, racial, foi um dos meus grandes aprendizados por aqui, não é? Essa necessidade dessa autoafirmação. E por isso eu vou ler para vocês o modo como me apresentei ainda nesta carta de apresentação a Stanford, acentuando que o meu brasilianismo estava inscrito em meu corpo, em minha pele, em minhas cores. Então, naquela carta eu dizia, my Brazilianism is first inscribed in my body. I am of mixed heritage.
a descendant of the Canela tribe from Maranhão, part black, part Portuguese, brought up in the megalopolis of São Paulo and educated in Rome, where I learned my first letters and realized that the world was much larger than my village. Of the traditions of my Canela tribe, I can have only ruins and imaginary dreams. It's not part of an effective experience, but of an affective sense of belonging. In the same sense, I am also European, a descendant of Italians and Syrian Lebanese immigrants. So I brought this photo for you, which this man here is my grandfather, Seu Rochinha. So this is part of the Caboclo part of my family from the region of Mato Grosso in Brazil. But so, I also a descendant of Italians and Syrian Lebanese. E meu livro, Writing by Ear, é dedicado a essa origem mediterrânea. Dedication for my mother, Maria Luisa Librandi, who at the moment of her death taught me, deixa nascer, let it be. For my grandmother, Maria, and my great-grandmother, Hakimi, who came to Brazil from Syria. This book is also dedicated to my and all children who are reborn each day. No prefácio do meu livro atual, então, né, eu indexed essa dislocation from my first book, Maranhão Manhattan, through the hyphen, right? Maranhão Manhattan. Precisely to accentuate this movement from the global south to the north. Né? E, no entanto, é justamente esse deslocamento que fez com que eu incorporasse nesse aprendizado, nesses 10 anos aqui, a América Latina, a Chicano literatura, African American culture, the Pacific Rim, the United States and Canada, até o ponto de poder envision an America prior to continental or national divisions, Amerindian, Asian and beyond. No? English, it must be said, is not my language. By producing and listening to a foreign tongue, the vast canyons of echo indifference between English and my native Portuguese become noticeable. Here it's not so much the meanings of words alone that matters. The problem is muscular and sensory, manifesting itself in the way we need to move our tongue as to enunciate certain phonemes or difficult consonantal clusters. An example, one that became a favorite for my Brazilian-born but American-educated kids, is the English word world. It remains for me a world that my tongue refuses to circumnavigate. And precisely because of that, I had a brother in rhythm and translation here, that is Vincent Barletta, that I would like expressly to thank you very much in this presence here, and also Karen Sotelino, who was at the beginning of the translator process of my text. It was exactly this living in between languages, Portuguese, English, and Spanish, that gave direction to my teaching and my writing since here. So, before coming here, a literatura brasileira que eu ensinava quando era professora no interior da Bahia, esses eram os alunos justo antes de eu chegar aqui, não é? Era uma literatura, uma teoria ensinada para um grupo de jovens alunos ávidos por informação e que vinham de pequenas cidadezinhas em volta, chamada Anagé, Brumado, Barra do Choça, Caetité, Caculé, Guanambi, Ituaçu, Rio de Contas. De repente, ao sair da Universidade Estadual do Sudoeste da Bahia e chegar à Universidade de Stanford, na Califórnia, a literatura brasileira passa a ter como audiência alunos e alunas vindos do Arizona, Georgia, Pensilvânia, Argentina, Senegal, México, Cuba, Guatemala, Portugal, Catalunha, Espanha, Inglaterra, França, Coreia, Índia e, afinal, alguns rostos do Brasil. Né? Meus primeiros alunos, minhas primeiras cobaias, assim, em janeiro de 2009, né? E meus atuais alunos no curso Ameríndia, que estão vários aqui nesta sala, não é? Incluindo ali a Jamile, que estava presente nesse dia.
Então, o que ocorre quando se sai da província da língua materna e se chega no miolo da mundialização? Ocorre, em primeiro lugar, o problema maior da tradução, né? Eu acho que isso encompass all the questions we have, né? De outro lado, também, o choque de perceber que o Brasil, tão grande, era imensamente pequeno fora de si próprio, né? Então, um grande aprendizado de humildade, né? Né? E um grande aprendizado da América Latina, justamente. Então, foram questões importantes no modo de ensinar, questões que apareceram, não é? Por exemplo, o que nos faz brasileiros importantes e desimportantes no intercurso mundial? Haveria, afinal, um recado brasileiro ao mundo? Uma vez expresso, manteria esse recado alguma singularidade brasílica ou se diluiria ou se espalhar? Né? Eram questões que foram surgindo desse aprendizado. Ao sair do Brasil, condensação máxima para tentar trazer, condensar aquele material todo e trazer para a sala de aula. Ao mesmo tempo, chegar aqui, expandir este material no contato com as outras literaturas e outras culturas. Né? E, ao mesmo tempo, buscar uma espécie de denominador incomum, e não um denominador em comum, necessariamente. Não é? De outro lado, também, a ideia de que o estar ensinando o Brasil viria também, não apenas do conteúdo manifesto, mas de uma certa interiorização que se manifestaria também por uma questão de corpo. Ou seja, não importava tanto o conteúdo do curso, mas a forma. A ideia de que a forma de uma cultura é a sua marca, a sua inscrição no corpo, nas letras e na voz, nos acentos, nos gestos, na respiração, etc. Uma certa dicção que nos marca desde o princípio. Né? Então foi aí também que aprendi que, a partir, além dos textos canônicos da literatura brasileira, era importante ensinar ou trazer ou ensinar para mim mesma a literatura fora dos textos. A música brasileira ganhou um acento impressionante, a cultura brasileira, eu vou mostrar alguns dos parceiros que eu tive aqui durante esses anos para o ensino de cultura brasileira, né? Justamente com as questões indígenas, né? Os cursos comparativos tiveram importância fundamental, como Haroldo de Campos e Otávio Paz, Guimarães Rosa, Alejo Carpentier, o curso Lusophone Africa, que dei junto com Vincent, né? O curso Black Brasil, enfim, uma série de outros cursos que eu vou mostrar para vocês aqui as imagens, né? Então, é isso que o diálogo com os outros, que falam outras línguas e vivem outras culturas, nos solicita, né? E, ao mesmo tempo, a ideia de transmitir teoria, pensamento crítico e conceitual vindo do Sul, né? Como uma contribuição nova, né? Expondo o local não como um exotismo, mas como traço de alguma outra coisa potencial, como mensagem e potencialidade que a gente ainda espera que venha, não é? Ao mesmo tempo, nessa vivência, nesse deslocamento, né, a importância, eu acho que eu tentei trazer isto, né, para mim mesma e para os alunos e para as pesquisas, a essa expansão da América Latina para muitos outros nomes, de algum modo envolvidos, Abipon, Aymara, Araucano, Caribe, Charruá, Tivita, claro que eu não ensinei nada disso, eu estou querendo dizer que era essa ideia das diferenças, das diversidades emergindo, né, de vários lados, Caiová, Yanomami, Suruí, Angola, Bariba, Bemba, Congo, Luango, Mina, Nagô, né, dar voz a essa pluralidade, além dos imigrantes europeus e todos os outros. Né? Por fim, eu vou concluir com pequenos aforismos, e eu vou mostrar as fotos para vocês, pequenos aforismos que dizem o seguinte: alegria, alegria, que é uma canção de Caetano Veloso. A Bahia me deu régua e compasso, para o alto o design mexica mundial. Eu me dou o desígnio e os signos em rotação. Agora, fim de linha, começo de outra no vai e vem das reviravoltas. Tantos amigos, tanta gente cruzada nesses anos, eu não posso nomear todos, mas no meu livro tem quase 10 páginas, né, de acknowledgement, só vocês estarão todos citados. Tá?
todos eles e elas, vocês comigo, ao lado, juntos, onde quer que for, que seja o signo da vida. Assim vou, assim me quedo, assim termino, aqui começo, imerso, a aventura da viagem. Viva Algueza, Evoé, salve Marias e Clarices, a vida inventa, na roda de rosa. Oxaguiã, Oxalá, Xangô, Yansã, Oxum, Exu. Deus nos acude e nos guie, circulador de fulô, é viva quem já me deu e quem não. Sim, eu digo sims, no pagode da Kit, na roda da Carolina, na Galícia da Tereza, nas mega cantorias, com as raízes apotecas da Elizabeth. Isso continua, sem fim, continuemos, continuamos. Então, eu vou apresentar. Esse foi o primeiro evento, né, Transpoetic Exchange, que reuniu uma série de escolas de várias áreas para discutir a poesia, o poema Blanc e a sua tradução. Né? Então, aqui algumas fotos desse evento, com poetas da Catalunha, do Japão, do Brasil. Hoje, o Antônio Cícero, que está aqui na foto, faz parte da Academia Brasileira de Letras, imortal. Naquela época, ele ainda era mortal. Né? Aqui, professores, Luiz Costa Lima, Hansen, Jerome Rotenberg, o poeta. Aqui, um colega cubano, Santi. Aqui, com Robert Hedson e Marjorie Perloff, né, neste evento. Aqui, todos reunidos. Um outro evento que teve um impacto importante foi a vinda do Eduardo Viveiros de Castro, aqui um pôster magnífico criado por um aluno de doutorado na área de História, aqui um outro pôster, tivemos dois pôsteres na mesma época. Aqui o Viveiros de Castro comigo, tem muita honra desta foto. Ali o James Clifford, que tornou-se um grande companheiro de discussões na área de Antropologia, né, professor da UC Santa Cruz. Aqui o evento em que o Viveiros está falando. Aqui o Héctor está duplicado, né? Um evento xamânico. Aqui também a festa que teve em casa, que fizemos em casa depois, né? Com algumas alunas, Caroline, aqui Fatumata, Ana. Esse evento com a Anique Tebiá, falando de Tagore, Neruda e Césaire. Né? A Anique é uma grande amiga. Aqui com a professora Elizabeth e com a Sara Quezada, que foi nossa aluna de doutorado. Aqui Ana Miranda, com a escritora Ana Miranda, brasileira, com a professora Liris, nossa coordenadora de português. Né? Aqui temos Kari, temos Cláudia, ali, né, e outros colegas. Aqui foi a APS, essa é uma foto que está montada, quer dizer, a cor está, né, estourada. Mas foi a abertura da APSA que eu e Vincent fizemos juntas e trouxemos para cá um bando de gente do Brasil, Portugal, não é? E foi um evento muito bonito. Aqui a escritora que estava junto, aqui a Vitória, a aluna de doutorado, aqui um evento que fizemos em homenagem ao CEP. Aqui no Centro Latino-Americano, um talk aqui na... Eu descobri que eu sou uma excelente... Speaker of Commencement. Podem convidar. Um gênero que eu gostei muito, aprendi aqui. Né? Aqui, eventos recentes com Alberto, né, que fez um belo convite junto com Beatriz para esse evento de hoje. Esse curso, que foi um curso muito importante, porque foi o primeiro curso que reuniu essa discussão sobre Black Brazil e teve um número enorme de alunos, enorme, teve 18, né? Enorme mesmo, muito grande. Não é? E foi, e era montado como uma espécie de espetáculo final que os alunos apresentavam. Era esse curso aqui. Não é? Ali tem a Carolina, que é meu colega que mostrou seus filmes. Né? Aqui a Meg, enfim, vários outros alunos da época. Os pôsteres da apresentação, Gamo da Paz, que vive aqui por perto e que é um compositor e praticante dos ritmos afro-brasileiros, um mestre que veio aqui dar aula para esses alunos. Aqui, este curso mereceu ser parte de um Year of Learning, um destaque desse ano, né, que foi bem bonito. Aqui, um curso que dei com o Sérgio, meu colega atual, que sobre Guimarães Rosa,
no qual ele apresentava os seus trabalhos sobre a Congada em Minas Gerais, então por isso Afro-Brasil, quer dizer, essa presença da festa da Nossa Senhora do Rosário, cultura oral e literatura em modos digitais de apresentação. Aqui é uma aula do Sérgio, aqui outra aula, não é? Aqui as apresentações do Mylan, que está aqui hoje, né? É um grande aluno que teve no Brasil, uma experiência intensíssima no Brasil recentemente. Aqui a Vanessa, né? Orientando a da Beatriz, uma pessoa, são duas irmãs, né? Maravilhosas que tiveram aqui esses anos. Machado de Assis, sempre presente também de algum modo nos cursos até hoje. Essa Coração do Brasil, para falar desse curso que fazemos, espécie de viagem pelo país, né? pelos biomas, Amazônia, Cerrado e Sudeste. Esse foi um grupo de pesquisa que eu coordenei com alguns colegas, com Ricina, com o próprio Vincent, com o Hector, e eu gostava muito desse título, a ideia de pensamentos palpáveis, tangible thoughts, for unconceivable things. Né? E tivemos a presença do Michael Tossiga, outros antropólogos que vieram, foi bem legal esse período de leitura. Esse curso, The Style of Ecstasy, Clarice Lispector, eu criei o título, criamos o pôster, eu achei que ia lotar, que ia ser um sucesso incrível, um curso chamado The Style of Ecstasy, sim. E tivemos magnificamente 3 alunos, maravilhosos. Tão maravilhoso que foi nesse curso que eu comecei o meu projeto de livro que se tornou de hoje, não é? Aqui uma apresentação do Adam Morris, que estudou Clarice, nosso aluno também de doutorado. Os cursos sobre ritmos e músicas do Brasil. Aqui o professor mestre Beissola, que foi um parceiro incrível nesses anos, ensinando capoeira, dança. Várias fotos das danças que produzimos por aqui, né, com os alunos. A Cecília, que está aqui, inclusive. Né? Aqui, curso de música com o Charles Perrone, também um colega excelente, que tem uma participação muito próxima. Aqui, a Kitty, dando aula também sobre música, né, nossa estimuladora do pagode das sextas-feiras, que vamos lá cantar na casa dela. Aqui a Rachel Lee, uma querida aluna de doutorado que terminou alguns anos atrás. Aqui a Cíntia Casas, também aluna daqui. Outros eventos em comunhão com os colegas e alunos. Mais um outro evento. Ali tem o Roberto Zular, um colega da USP que esteve aqui. Hoje a gente tem o Álvaro, que está ali. São dois irmãos nessa trajetória de pesquisas, traduções poéticas, ameríndias, etc. Aqui com a Eva Domanska, que também é uma grande professora, escola e colega, e com a Jamile. Né? E aqui, nós três, eu, Jamile e Vincent, nosso projeto em comum, que se traduz em sites, eventos, etc. E eu precisava de um óculos nessa foto. Aqui, essa imagem, claro, eu vou sentir muita saudade dessa esquina. E aqui uma fotomontagem que eu acho muito interessante, né? Aqui o horizonte, teremos sempre segredos a descobrir por aí. Aqui um... criamos o grupo de estudos da escuta, né, qual vai continuar online, né, um grupo grande de pessoas com o Stanford, com o Vincent, com os colegas daqui, com o pessoal da Universidade de Roma, com Princeton, com a USP. Então, é um grupo de estudos de escuta em expansão, né, isso continua, portanto. Sense and Sound, nosso Listening Lab da escuta, que é um projeto que a gente faz há anos. O Fernando Cespedes está aqui nos ajudando esses meses todos, né, com muita diligência. Então, nosso site em reelaboração contínua e permanente. Né? E aqui eu tenho um site que chama-se librandrocha.com, então eu tento atualizá-lo para vocês ficarem em contato. Meu e-mail é marilialibrande@gmail.com, também para ficarem em contato. E, finalmente, o livro que está saindo, eu peço que todos vocês o leiam, não é? Se puderem, adquirem também, adquiram o livro, já está em pre-order.
Aqui está o Table of Contents, não é? E aqui, então, nesse tinha duas epígrafes que eu queria colocar no livro e tive que tirar por questões de direitos, não deu para contactar nem o Nietzsche, nem a cantora Yael Naim, não é? Mas a ideia ali no Beat the Birth of Tragedy, it ought to have sung this new soul and not talked. Eu acho que é um bom recado para mim mesma. Né? E essa música da Yael Naim, que eu ouvi muitas vezes caminhando por aqui, e que diz, I'm a new soul, I came to this strange world, hoping I could learn a bit about how to give and take. But since I came here, felt the joy and the fear, finding myself making every possible mistake. Né? Eu gosto muito do fim da música, porque o mistake, take. A gente ouve thanks. Então eu vou tentar tocar. Aqui é o nosso grupo de pagode. Vocês ainda vão ouvir falar muito do nosso grupo no futuro, eu espero. Só não vou passar a parte final, não é? Em que ela repete. Aqui está um pouquinho. Aqui. Into this strange world, hoping I could learn a bit about how to give and take. But since I came here, felt the joy and the fear, finding myself making every possible mistake.